E eu uso uma peneira de fios de ouro para separar o joio do trigo. Tintim. Meu poeta, acontece que amanhã eu tenho 1000 compromissos. Eu já sei. É a inauguração da exposição de pintura do seu protegido César, não é? Exatamente. Ele anda meio sumido, não é? Por quê? Não, é que ele tá muito ocupado com... O que foi? Não foi nada, Luiz. Me espera aqui. Flávia. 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 O que foi, mãe? Alguém esteve aqui? Alguém? Não, por quê? Você não sonhou com alguma coisa? Ah, mãe, deixa. Eu quero dormir. Jandira! Jandira! A senhora chamou, dona Valquíria? Teve alguém aqui hoje? Não, que eu vi, se não. Por quê? Você tem certeza? Ai, dona Valquíria, vira essa coisa pra lá. Eu morro de medo disso. Oh, mãe, por que você foi me acordar logo hoje, que eu podia dormir até mais tarde? Pra que esse revólver? Ai, pra nada. Eu fui buscar os cigarros. Eu morro de medo quando tenho que limpar essa gaveta. Quem é esse cara, hein? É um amigo meu. Ele já vai embora. Vê se você dorme mais um pouco. Vai, Flávia. Eu vou levar um café com leite pra você na cama. Você chegou agora com ele, é? Cheguei. Ele não é um qualquer. Entre outras coisas, é um colunista social. E daí? Isso não tem nada a ver. Você dá pra dormir na rua agora, é, mãe? O que você tem a ver com isso? Você devia estar acostumada. Eu sou jovem, eu quero me divertir. Não vou ficar trancada dentro de casa como uma velha. Pra te fazer companhia, eu pago uma governanta. Eu pago os tubos. Pago os tubos. Olha que falando assim, você mostra a idade que você tem, viu? Ai, Flávia, eu não tô pra brincadeiras. Eu já tô bastante irritada. Tem certeza que não teve ninguém aqui hoje? Tenho, mãe. Por que essa marcação? Por nada. Vai se deitar, vai. Vem, Flávia, tomar café. Vê se manda esse cara embora daqui, viu? Ô, Vérnia. Vérnia, por favor, acorda, meu bem, acorda. Vérnia, vem. Acorda, sim. Vem. O que tá acontecendo? Acontece que você tá na casa de uma mulher só. Isso é ótimo. Vem cá, vem. Não, nada disso. Vem. Ah, vem que eu tenho Valquíria. Que descansar. Hoje vai ser um dia difícil pra mim. Você tem um jornal, esqueceu? Infelizmente você me lembrou. Tá bem, vamos lá. Ai. Valquíria, você é uma mulher adorável. Eu te amo, meu amor. Obrigada. Tá bom. Você, que pena. Você é que sabe viver a vida. Ao trabalho. Tchau. Tchau. Valquíria, eu vou fazer uma cobertura sensacional da exposição de Silvio Cotegi, mas... Tchau. Tchau.